Cristo, Filho do Deus vivo, rocha que não se moverá. Somos tua noiva, somos tua igreja. Trabalhar na minha igreja, eu não aguento mais de domingo a domingo o mesmo culto. Eu não aguento mais ter que subir no altar só por obrigação. Eu não aguento mais. Querido, a palavra nos garante que em Cristo foram feitas novas todas as coisas. Ache prazer, ache deleite em obedecer a Deus. Sabe por quê? Existe uma promessa de que essas portas não vão prevalecer contra nós. Existe um poder do alto sobre a tua vida, uma graça do céu sobre a tua vida, uma autoridade do céu sobre a tua vida, sobre aqueles que são filhos de Deus, aqueles que caminham debaixo da autoridade, da graça, que entendem que são reino de sacerdotes, entendem que são embaixadores do reino de Deus. Os homens de Deus vão cantar comigo. As mulheres de Deus com a Roberta. As portas do inferno não prevalecerão contra nós. As portas do inferno não prevalecerão contra nós. Os homens e as portas do
Fala galera, tudo bom com vocês? Espero que sim. Não se esqueça de se inscrever no canal, ative o sininho para não perder nenhum conteúdo, nenhum vídeo. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar também. Agora, eu venho aqui agradecer a você que é inscrito no meu canal, a você que é inscrito no meu curso Bitter Solo. E hoje eu venho aqui dar uma notícia, pois eu estou muito feliz. Eu quero agradecer a você, meu inscrito, a você, aluno do curso, porque o curso Bitter Solo já passa de 100 alunos e a nossa turma não para de crescer. São alunos que estão se dedicando, que tiram dúvidas comigo, que estão correndo atrás para melhorar sua técnica da guitarra. Lá no curso nós temos conteúdos excepcionais para melhorar sua técnica, para melhorar o teu desenvolvimento na guitarra e você conseguir fazer aqueles solos maravilhosos, para você ter mais ideias de improvisações. Isso é o que nós estamos fazendo no curso. Certo? Seja você hoje também um aluno VIP, seja você hoje também um aluno desse curso. Vai lá, se inscreva, o link está aí embaixo na descrição do vídeo. Se você tiver alguma dúvida a respeito do curso, entre em contato comigo e lá a gente vai conversar. Não perca mais tempo, vai lá e se inscreva hoje mesmo. É o curso mais barato com o conteúdo que tem, então não perca tempo. Né? Seja parte, vamos crescer essa turma, vamos 200 alunos, 300 alunos. Eu tenho fé nisso e eu tenho certeza que esse curso vai fazer a diferença para você. O curso é vitalício, tem toda uma estrutura, você tem o meu apoio via WhatsApp, certo? Para tirar dúvidas a respeito do curso. Então é isso aí, tô te esperando lá, vamos crescer cada dia mais na guitarra. Deus abençoe vocês e até a próxima.